O shopping em Ipatinga celebra 25 anos de existência. Entre as homenagens, quem faz parte da história, entre eles lojistas, funcionários e personalidades históricas. A reportagem está aqui, pode balançar. Um sonho que parecia impossível, mas ele está aqui, pendurado no teto, estampado em telas e materializado nestas esculturas. São 150 anos do pai da aviação. Cultura e educação. A gente vive um momento que é de uma ausência total de ícones, de referências, e a gente começa a buscar na história e na literatura pessoas que fizeram diferente. E ninguém melhor do que esse brasileiro que mudou a história do mundo através de sua invenção, né? A exposição celebra uma das mais importantes personalidades brasileiras. Alberto Santos Dumont teria completado em 2023 150 anos. Foi ele quem realizou o voo com o dirigível número 6 em torno da Torre Eiffel, na França. O acervo conta com miniaturas de aeronaves feitas em arame e revisita a trajetória deste importante nome da história brasileira e mundial. Você sentiu saudade de tudo isso e quer lembrar alguém da história do Santos Dumont? São 150 anos retratados também em cartões postais. Neles você pode preencher os seus dados e do destinatário e fazer essa história voar longe. Essa vontade de Santos Dumont, ela começa desde sua infância, né, observando os pássaros e também, obviamente, buscando na própria literatura e na história, na mitologia grega, a história de Dédalo e Ícaro, né, a vontade de voar e obviamente, esse caso que acontece dentro da mitologia grega, ele é cheio de simbologia e que, obviamente, se a gente começar a estudar, ele é aplicado na nossa vida até hoje. Aí, quem é que não quer voar, né? Ah, desde a mitologia até o mundo real, né? Passando aí pelo imaginário das crianças, todos nós queremos voar. Belíssima homenagem, né? 25 anos de progresso. Viva o shopping aí de Ipatinga, né? Do Vale do Aço. Beijo no coração de todos os empresários aí, comerciantes. A gente tem uma audiência gigante. É, sempre que vou lá, sou muito bem recebido e cumprimentado por funcionários lá que estão acompanhando o Balanço Geral. Viva o Vale do Aço!